Ela tem uma importância muito grande. Eu lembro sempre ela falando para mim, quando ela dirigia ou quando ela ia assistir, falando, ela falava: "Ah, essa sua mania de ficar, você é muito grande. Não fica com a mão assim, é longa." Ela tem essa, ela Ela finalizava tudo muito bem. A minha irmã Muito fez umas bem. coisas comigo, para mim, que eu acho, eu nunca vi ninguém fazendo.